Bling do Neckle, número sobe, mantém o pique, número sobe, mantém o pique, bid do Neckle, se pinga o pix, mantém um pique. Cara, isso dava uma música, velho. Deixa eu gravar ela. Beat do necklace, bling no necklace, número sobe, mantém o pique, número sobe, mantém o pique, bling no necklace, se pinga o pix, mantém o pique, se o papo for business, mantém o pique, número sobe, mantém o pique, se meu pai tá bem, mantém o pique, e aí vagabundo, beat do necklace, mantém o